Para celebrar o aniversário de Jean-Claude Bernardet, o Canal Brasil exibe daqui a pouco, a partir das 3h15 da tarde, os filmes A Destruição de Bernardet, de Cláudia Priscila e Pedro Marques, e Antes do Fim, de Cristiano Burlan. Você acredita em tudo isso? Eu não. Jean-Claude, nos últimos anos você atuou em diversos filmes. Essa sua carreira de ator é consequência do acaso ou você batalhou para que ela frutificasse? Bom, primeiro, a primeira vez que eu apareço diante de uma câmera é nos anos 60, várias vezes. A minha ideia nessa época, ficar diante da câmera como montagem, etc., significava para mim o aperfeiçoamento do crítico. Bom, depois de eu me ter aposentado, o Kiko Goldschmann e o Elton Spencer vieram me propor trabalhar com eles no roteiro. Eu não achei muito interessante. E aí me convidaram para interpretar um papel, que é o filme Fobia. E aí eu estava muito deprimido ainda. Mas eu achei interessante, de repente veio essa perspectiva. Mas eu nunca tive agente, nem nada, você entende? Então eu encontrei o que depois fizemos, o Periscópio, encontrei o Burlan, Tassiano Valério, de Pernambuco, foi uma experiência muito boa. E não sou ator, entende? Então eu faço performance. Eu gosto muito de fazer assim, de filmar, e fico muito angustiado, muito ansioso, mas assim mesmo eu gosto, porque eu gosto da ansiedade. E estou sentindo agora a falta de filmar, né? Porque faz o quê? Um ano, tanto, 2 anos que eu não filmo. A gente pode dizer que você viciou em atuar. Tá ótimo. Eu pedi alguma coisa? Ué, não, mas. Pedi. Não tá. Sobrou do Não jantar. dinheiro. Ah, dinheiro não tenho, meu amigo, mas você não tá Não, não com tenho. fome? Não, não tenho. Ô, Jean-Claude, quando esses convites para atuar chegaram até você, quais os critérios que você utiliza para aceitar ou não? Nenhum. Você Topo tudo. topou todos os convites que chegaram? Eu topo. Porque para mim é uma experiência. De qualquer forma, é uma experiência. Eu sempre saio enriquecido, mesmo que eu não ache a minha atuação a coisa melhor, né? O filme a coisa melhor, mas eu saio enriquecido. Portanto, a não ser que fosse uma coisa desagradável, sei lá o quê, né? Eu aceito tudo. O Cristiano Burlan é um parceiro de vários filmes, né? Houve um esboço de polêmica levantado por não sei quem, dizendo o seguinte, que esses cineastas, incluindo o Kiko, etc., se aproveitavam de mim por causa do meu nome. Eu não acredito eu muito nesse nome, mas enfim, você entende? Porque eu digo, não sou eu que me aproveito deles. Porque sem eles, nesse século XXI, eu não teria renovado a minha vida dessa forma. Eles que me abriram essa possibilidade. Então, tudo bem, sim, eu tenho um nome, né? Mas eu acho que eu sou devedor a eles mais do que. Somos devedores aos outros, entende? Não tem aproveitamento nesse sentido. E o Burlão até hoje, somos amigos, e até hoje temos projetos, se conseguirmos, não é? Porque não sabemos ainda se será um filme, vai depender das circunstâncias, ou uma performance, que é o Rei Lear. Ah,
Mas existe, né? Essa coisa da morte é mesmo impressionante. Ah. Não é uma atração? O que é essa coisa da morte? É a coisa da morte ou é a própria morte? Jean-Claude, você acaba de lançar um livro, eu tô com ele aqui, que se chama O Corpo Crítico. Mais uma vez, você embola aqui os limites entre documentário e ficção. Me fala sobre essa publicação. É consequência aí da vida que você tem levado, enfim, desses problemas de saúde que você tem? A consequência é o seguinte, a consequência é que eu tive dois cânceres da próstata. O primeiro tratei e reapareceu. E da segunda vez iniciei um tratamento e resolvi interromper. Aí aconteceu o seguinte, que a minha amiga, que é amiga do Mário Sérgio Conte, falou para ele, daí eu fui para a Globo News para uma entrevista no programa dele. Essa entrevista teve muita repercussão e foi vista por alguém da revista Piauí, que então me pediu um texto. Eu escrevi esse texto, que é o Corpo Crítico, e aí a companhia, o Luiz Schwartz, a Companhia das Letras, se interessou e o Luiz Schwartz me telefonou. Como eu tinha um livro dos anos 90, A Doença é uma Experiência, esgotado, e que na época teve uma boa repercussão, o Luiz teve essa ideia de juntar os dois textos no mesmo volume. É muito curioso a forma, de certa maneira, se naturaliza o problema. Uma coisa que eu falei de tabu no sentido que as pessoas não gostam nem de falar essa palavra, entendeu? E de repente você me vem com coisas do tipo câncer número 2, eu ainda não sei quem você é, como dialogar com você, como nós dois vamos nos relacionar. O que você me traz? Que estímulos? Que inquietações? Estou aberto para suas propostas. Cara, isso é uma loucura, assim, uma boa loucura. É um jeito de... Sei lá, você inverte absolutamente a questão, né? Assim, o problema não é ele, é você para ele. Sei lá, enfim, eu achei maravilhoso. Ah, eu não me lembrava do que eu tinha escrito, mas gostei do que você acaba de ler. Eu adorei o papo, Jean-Claude. Muito obrigado, tá, viu? Obrigado a você. Parabéns aí, que você... 85 anos. Você é uma inspiração e uma força da natureza completamente absurda. Tá bom. Muito obrigado, tá? Obrigado a você, Kiko. Também gostei de te rever depois de tanto tempo. Ó, um beijo.